Novamente juntos no programa Vida Além da Vida. Hoje, dando uma continuidade ao programa passado, nós temos Terezinha Oliveira, professora com um conhecimento profundo da doutrina espírita e uma dedicação de mais de meio século. Terezinha, hoje dando uma continuidade ao programa passado, nós vamos perguntar a você sobre médiuns e espíritas. Porque médiums nós somos todos, mas médiums espíritas. Vamos focalizar esse assunto. E ninguém melhor do que você para uma coisa assim, esclarecedora, já que você fez tantos DVDs e tem essa riqueza doutrinária. Fale-nos também de seus DVDs. Nina, eu estou muito contente de voltar. Ao convívio com o nosso público de vida além da vida. E esta pergunta que você acaba de fazer é muito interessante. Falemos inicialmente de médium e médium espírita, não é? a Médium é aquela pessoa que possui uma faculdade natural para se comunicar com o plano espiritual, com os seres espirituais invisíveis, mas reais. É uma faculdade humana, é uma disposição orgânica, como explica Allan Kardec, que permite à pessoa se expandir perispiritualmente, expandir o seu corpo espiritual e entrar em contato. Com os espíritos, porque espíritos somos nós também. também. <laughs> Apenas estamos limitados à manifestação através do corpo, mas transcendendo ao corpo, nós voltamos a funcionar como seres espirituais. E por isso podemos captar a presença dos espíritos, sentir o seu pensamento, captar também o seu sentimento e intermediá-los para o mundo físico. Todos, de certa maneira, podemos fazer isso, mas muito uh, ocasionalmente, esporadicamente, porque nós viemos para encarnar para trabalhar neste mundo. Mas alguns têm essa possibilidade maior, justamente para nos darem a certeza da vida imortal, do que nos aguarda, como é o lado de lá, enfim, para que não andemos às cegas enquanto encarnados no mundo. O médium espírita entende muito melhor o que se passa consigo mesmo. Ele sabe entender não só aquela sensação, aquilo que lhe vem, o que me aconteceu ou se perdi a consciência, que é o comum dos médiums que não sabem de doutrina espírita. Mas o médium espírita, ele estuda, ele aprende, ele exercita, ele como consegue controlar essa manifestação, dar ou não passividade? Então ele consegue trabalhar com um objetivo maior de progresso, de fraternidade. Então o médium espírita está mais aparelhado para lidar com a sua faculdade, que é natural, que é um, uma disposição divina e entretanto, e as, nem todas as pessoas estão habilitadas a trabalhar acertadamente. O médium espírita tem esta é, su, vamos dizer assim, esta superioridade. Não, não é que ele é superior ao outro. Né? De conhecimento é, que a doutrina espírita oferece. Então, ser médium espírita é saber o que está fazendo, o que está sentindo, como se comportar diante da manifestação espiritual. Por quê? Para quê? Como? Eis aí tudo que o espírita aprende para lidar com a sua sensibilidade. E nos DVDs você fala sobre perispírito, sobre espírito, sobre matéria. Fale-nos dos seus DVDs. Exatamente. Nós ah, desejávamos partilhar com as pessoas que procuram a casa espírita o conhecimento ordenado da doutrina espírita. Allan Kardec visualizava a casa espírita como uma difusora desses conhecimentos, preparação, partilha desses conhecimentos. Então, nós idealizamos curso de iniciação ao espiritismo para dar uma base de conhecimento: quem somos, de onde viemos, porque estamos aqui, para onde iremos depois. E o segundo ano, o primeiro ano, nós chamamos de iniciação ao espiritismo. O segundo ano é mediunidade. Vamos dar alguns informes sobre mediunidade e oportunidade para a pessoa exercitar os primeiros exercícios da sua sensibilidade, da sua mediunidade. Porque o médium que não sabe, coitado, ele se emaranha. É a mesma coisa que uma pessoa que não conhece eletricidade se pôr a trabalhar com ela. Força admirável a eletricidade, se você souber as leis que regem esse fenômeno. Também a mediunidade é admirável canal espiritual uh, providencial que Deus estabeleceu para intercâmbio entre os chamados mortos e aqueles que se consideram vivos. Então, a mediunidade é também algo importante, mas tem suas leis que precisamos conhecer. Então, o segundo ano nosso trata da mediunidade. E o terceiro ano, nós temos ainda reuniões mediúnicas e temos um curso extra que é Estudos Espíritas do Evangelho. Então, agora sintetizando. A primeira a, coleção. A primeira coleção nossa foram uh, sobre DVDs do curso Iniciação ao Espiritismo. Segunda. Nós temos 12. Uh, DVDs. Discos, DVDs. E correspondem a 35 horas de aulas. E a segunda? A segunda foi sobre mediunidade, que ainda não foi lançado. Já está em preparação. Sairá no segundo semestre deste ano. Então precisa aproveitar e comprar a primeira. A primeira? Já. Que sacrilheira? Em... É na, nas boas livrarias, nas livrarias espírita e na cultura também, né? Cultura, Teresinha? na saraiva eles é, possuem sim para venda aos interessados. Mas antes disso, agora em abril, nós deveremos lançar Estudos Espíritas do Evangelho. Eu digo que eu tenho um carinho especial por esse livro, que agora conseguimos filmar todas as suas aulas e são 33 aulas, curioso, né? Parece a idade de Cristo, estudos espíritas <laughs> do Evangelho, mas nós temos um carinho especial, porque o espírita geralmente conhece mais uh, o Evangelho segundo o Espiritismo. E nesse curso, que está agora sendo feito uma coleção de DVDs, nós estamos procurando dar uma visão da Bíblia, como era o povo hebreu, como era a sua estrutura social, quais as, as suas primeiras preocupações para que nós possamos depois entender quando entra Jesus é muito quem Que foi Jesus Jesus era um judeu claro não é? então ele era da tribo de Judá nós vemos que nós temos que entender Jesus no seu tempo na sua época na sua no época. seu povo e por isso eu tenho muito carinho, porque depois que nós começamos a falar de Jesus, nós enfocamos Jesus segundo as informações espirituais que temos, não é? Que tornam Jesus bem próximo de nós. Não endeusamos Jesus, mas reconhecemos em Jesus o guia e modelo para a humanidade que Deus enviou à Terra, não é? E também nós começamos a aprender... Por que Jesus agiu desta maneira? O que ele falou? O que significa? Que fenômenos foram aqueles? São milagres? Derrogações das leis divinas? Ou são fenômenos que podem ser explicados? Então, nós fazemos todo esse estudo é, de, dos, dos feitos de Jesus e dos seus ensinos, sermões, parábolas. Ah, eu sou encantada. Eu sou encantada por estudos espíritas do Evangelho. Vamos perguntar a você. É, André, nós sabemos pelos estudos e que há muito animismo a parte, por exemplo, das comunicações mediúnicas. Os médios são confiáveis na sua comunicação totalmente no que dizem, Terezinha? A manifestação dos espíritos através dos médiums. Encontram o campo mental, encontram o campo afetivo, encontram os condicionamentos da pessoa humana. O médium, justamente por isso, precisa se exercitar, aprender, aprimorar-se, para conseguir captar e transmitir a presença e a mensagem dos Espíritos da forma mais correta, mais pura. Alguma coisa sempre haverá do médium na manifestação, porque fica sempre um pouco de perfume nas mãos que oferecem rosas. Entretanto, o que não queremos é que o médium esteja sugestionado, ou que ele esteja focado em problemas e situações suas anteriores, pessoais. Nós queremos que o médium esteja equilibrado, saudável, emocionalmente bem. Para que ele possa então sentir, perceber, captar a presença espiritual, seja de um espírito elevado, seja de um espírito sofredor em necessidade, transmitir essa presença sem se desequilibrar. Vamos a um breve intervalo e voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas. Descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União, Avenida Rangel Pestana 233, ao lado da estação C do metrô. Voltamos com Vida Além da Vida, hoje entrevistando Terezinha Oliveira. Agora, a psicografia, por exemplo, tem trazido tantas revelações e que virou moda depois do sucesso de Chico. Então, como nós vamos fazer esta separação? Porque é difícil. É verdade. Nós temos que fazer aquela análise rigorosa que Kardec recomenda para qualquer manifestação de espírito. O que é saber a, a natureza do espírito que está falando pelo que ele diz, como diz, os sentimentos que inspira. Então, se nós analisarmos cada comunicação, conhecendo a pessoa do médium, do médium. como ele é, o que pensa, como age, e vemos a comunicação. E nós teremos condições de saber a natureza do espírito ou a interferência que houve do campo mediúnico. Mas eu diria, como eu trabalho ah, com a mediunidade no nosso terceiro ano e também em reuniões, e a vida inteira trabalhei nesse campo, eu diria para você que não é tanto assim a interferência, não. não. Talvez do médium despreparado. Do médium que não teve uma ajuda, um equilíbrio. livros editados que nós temos, por exemplo, até livros é, referentes a Chico. É, o Chico disse, o Chico falou. Não, ah, um momentinho. Aí já. Não, nós estávamos falando de um trabalho sério, de um trabalho responsável. É, na casa espírita, bem orientada, os médiums não têm nenhum interesse de aparecer, as reuniões são privativas. E o médium não está exposto à mídia. Ah, então, o trabalho é muito tá, sincero. É tá policiado. Não tem objetivos outros. Agora, estes médiums que começam a lançar os seus livros e aparecer, eles têm uma grande responsabilidade que só eles vão poder responder. Até que ponto é sincero, é real aquilo que produzem? E a nós espíritas que estamos recebendo essa enxurrada de tantas Epidemia. obras. Nós devemos analisá-las segundo a doutrina espírita, não é? Nós temos que fazer uma análise. Kardec fala da publicação de obras espíritas, de mensagens. Ele dá toda a instrução que devemos ter mensagens corriqueiras, são repetitivas, não precisariam ser publicadas. Por exemplo, veio um livro novo, um espírito é, designou escrever esse livro psicografado. Nós temos que conhecer esse espírito. Eu diria que precisamos conhecer o, e médium, o médium e o, e o espírito, espírito, não é? Porque, como vamos saber a verdade? Por exemplo, muita gente me pergunta pela aproximação que eu tive de Chico. Mas é o Chico que comunica? É o Chico que está dizendo isso? Eu tenho que me perguntar. Chico diria. Exatamente. É o que nós dissemos. O que os espíritos dizem, a forma como dizem, e naturalmente nós temos que ver os sentimentos que eles inspiram. Por exemplo, obras em que os espíritos falam mal dos espíritas. Só pode ser algum espírito. Uh, mal Bricalhão. porque um espírito bom não fala mal de ninguém Eu também acho não é Pender então está falando tempo. mal dos espíritos que espírito é esse por que essa porque? obra qual é o interesse que valor tem então vamos deixar de lado estes livros duvidosos e vamos saudar o aparecimento de livros bons de livros de estudo de livros mediúnicos e que nem precisem ser mediúnicos também por não exemplo. precisam não é Vamos analisar e examinar e de tudo retende o que for bom. Os seus DVDs e a sua coleção não é mediúnica, mas deve ter sido inspirada, não Terezinha? Aí eu tenho aprendido ao longo dos anos a reconhecer a inspiração e proteção espiritual, que eu não percebia tanto, eu simplesmente estava interessada em divulgar doutrina espírita. Hum mas quero crer que realmente alguns enfoques no campo evangélico e algumas colocações que ajudam a entender o fenômeno da comunicação dos espíritos realmente mas sabe são 50 anos 20 dos quais foram passados quase que discretamente sem saber o material foi, foi sendo aprimorado ao longo de anos agora a pessoa começa a conhecer espiritismo e daí a um ano não quero desmerecer ninguém não porque pode acontecer pode, claro. de alguém já ser um grande trabalhador que em um ano de vida na Terra já está produzindo não é entretanto muitos não estão preparados é um assodamento e isto em parte é porque existem aplausos existe recepção Público. e existe lucratividade eu posso lhe dizer <laughs> que os nossos livros nós doamos inteiramente os direitos autorais para a nossa editora, que aplica depois nas obras necessárias. Isso é importante. Esse é um característico do movimento espírita, que os, os escritores, ah, mesmo que o livro seja mediúnico, ele não está recebendo direitos autorais. Mas quando perdermos esse equilíbrio, eu já não respondo pelas coisas. <laughs> o Chico dizia que, o Espiritismo não podia ser elitizado. Elitizado assim, ficar só para uma camada que o entendesse profundamente. Nós vemos que muitas vezes a pessoa tem dificuldade de entender o livro dos Espíritos. Tem dificuldade. Então, não elitizar, mas esclarecer, trazendo ao entendimento. Da pessoa mais simples, não é, professora? Exatamente, porque nós podemos explicar as leis da vida, que não são tão complicadas assim, com palavras simples. Nós podemos sintetizar o entendimento espírita para a pessoa. Agora é interessante, Nena. Que muitas vezes a pessoa que não tem tantas letras entra na casa espírita Sabendo, e Maria. começa a trabalhar, e começa a servir, e começa a aproveitar as explicações. As pessoas que a conhecem, depois de dois anos, dizem: Essa pessoa fazendo tudo isso? É... Como é que ela sabe todas estas coisas? porque a pessoa assimila é conhecimento atávico, né? ele conhece ela já possui algum conhecimento anterior e ela assimila a casa espírita oferece campo para a pessoa se exercitar na casa espírita, a pessoa que é o adepto, ele não fica só assistindo. Ele é conclamado a fazer também a fazer uma oração, a explicar um texto. Claro que ele começa aprendendo primeiro, mas depois ele também já é um repetidor pode de pode doutrina. Ensinar, sem dúvida. E algumas pessoas às vezes entram na casa espírita com muitas limitações de cultura, de conhecimento. Entretanto, às vezes, três anos depois, alguém chega na casa de espírita e diz assim, mas é fulano? Eu conheço fulano. Mas fulano fazendo isso, olha como ele está se apresentando, olha, olha que desenvoltura. A casa espírita, ela desenvolve Forma. o intelecto e a parte moral das pessoas. Agora, nós vemos que se usa hoje o nome de espiritismo até... Nos postes, nas faixas, prometendo casamento, prometendo união, prometendo lucros. Tudo o Espiritismo oferece, até terapias indevidas, querendo ser incluídas numa casa espírita. Parece que vulgarizando o nome do Espiritismo. Tudo pode. É, não separando o que é realmente uma coisa ou outra, práticas espíritas ou promessas que nós não podemos fazer se tivermos conhecimento. Como vamos através da divulgação ou programas como este ou até em DVDs, separar o que é espiritismo, o que é espiritualismo, o que é outras terapias, O que são outras terapias? Bom, nós temos realmente muito trabalho pela frente, ah, não é? Muito. O trabalho primeiro é na casa espírita, nós apresentarmos a doutrina tal qual ela é. Conhecimentos eh, filosóficos, principalmente porque científicos não temos tanto, é. nosso campo brasileiro não é tanto assim. E morais que nós apresentemos a doutrina espírita com correção, e atendamos as pessoas dentro dos parâmetros da doutrina espírita, que não deixemos a casa espírita uh, desviar-se para aparências, para rituais, para condicionamentos exteriores. Mantenhamos a casa espírita trabalhando acertadamente, equilibradamente. É o que nós podemos fazer. As pessoas virão e aprenderão conosco o que é correto, não é? Agora, não tenhamos a ilusão de que nós vamos conseguir manter uh, realmente a doutrina espírita indene Sim. de todos esses problemas. Sabem por quê que eu digo isto? O próprio cristianismo não sofreu deturpações? A mensagem maior através do Cristo? Então, vamos fazer o possível. Para mantermos a doutrina espírita bem conhecida e bem praticada. E o restante, deixemos nas mãos da sabedoria divina. Mas antes você disse que realmente às vezes há aquela, aquele conceito, quando os evangelhos de Jesus foram deturpados, foi pela ganância pelo interesse isso é que mas nós também devemos tomar pela cuidado, ignorância né? também, agora né? o, o interesse pessoal realmente você tem razão porque quando não há interesse pessoal particular a, a, os, as pessoas não ficam na casa espírita porque elas não lucram nada não então elas deixam a casa espírita para os idealistas ou <laughs> sinceros Você termina nosso programa com uma mensagem a casa espírita é para os idealistas não deve ser nem para aqueles que querem aparecer nem lucrar Exatamente. não é Terezinha? É. mas nós vamos continuar na próxima semana, se Deus quiser, não é? Será uma alegria continuarmos a nossa conversa. Saudações a todos que nos ouviram de Vida Além da Vida.